I want you to know that no matter where you are in life, no matter how low you have sunk, no matter how bleak your situation, this is not the end. This is not the end of your story. This is not the final chapter of your life. Ciclismo de Viseu pela iniciativa. Em nome do município de Oliveira do Hospital e do Sr. Presidente da Câmara, que esteve aqui de manhã também a acompanhar parte desta prova, agradecer-vos pela vossa presença. Viagem para vocês e deixem-me de um bom domingo e boa sorte para o que resta das competições até ao final do ano.